Christophe, da Monstro Team, luta casada. De novo. Isso. Fecha a guarda, eu quero que você feche a guarda. Controla as pegadas, isso. Controla a pegada da mão. Porque controla a pegada da mão dele, controla as pegadas, relaxa. E já sentiu a luta já. Isso. Brinquedo. Vai escalando, vai entrando, vem, vai escalando. Vai agora. Igor Dias, GB, Chácara dos Cristais. Igor Dias, Grace Barra. Controla a pegada da mão deles. Esquece a outra. Igor Luiz, Black Lotus Pompeu. Garrafas térmicas, caixas térmicas, a loja lateral está disponível para vocês estarem guardando suas coisas. Quem tem bolsas térmicas, sacolas, garrafas térmicas e mochilas, é para guardar nessa loja lateral. Me procurar aqui, eu estou com a chave para estar guardando as suas coisas. Não é permitido colocar essas coisas no interior do shopping. Já deu, rapaz. Nick Lobo,